skimming barren summits to the verdant plains. Each horizon is a new beginning. Rise and reign. Far from the fjords and the ice cold currents, ravens soar on the new frontiers. Songs and sagas of a fate. Olá a todos. Meu nome é Vera Cardoso e sejam bem-vindos ao canal das Lendas, Mitos e Tradições. E não só, já sabem que temos outros temas por aqui para falar, que eu trago-vos muito mais coisas. Hoje é dia de Quinta-feira Mágica, mas não, este não é o vídeo da nossa Quinta-feira Mágica. Estou aqui para celebrar convosco o Dia da Terra, o Dia da Mãe Terra. Portanto, o dia que lhe quiserem chamar, no fundo é o Dia da Natureza e de tudo à nossa volta. E acaba por ser também o nosso dia, porque nós também fazemos parte dela. Queria partilhar convosco aqui um bocadinho, para além dessa comemoração, um bocadinho daquilo que eu retive de um livro que eu li acerca da importância da natureza para nós e da importância das consequências que tanto nós, seres humanos, os animais ou as plantas, podem ter para o planeta. Olha, o livro chama-se A Sabedoria Secreta da Natureza, foi escrita pelo alemão Peter Wolben. Acho que estou a dizer bem o nome. Não vos vou ler o livro, senão nunca mais saímos daqui. Vou-vos fazer um resumo, sim, um resumo muito pequenino do primeiro capítulo, peço perdão, que fala de algo que provavelmente nas redes sociais falou-se durante muito tempo. Vocês já ouviram falar que é os lobos podem mudar os cursos dos rios, dos ribeiros, dos pequenos cursos de água, qualquer um deles. E porquê? Como diz o Peter, e muito bem, todos os seres vivos são importantes, todos. E todos têm o seu papel no ecossistema e todos podem perturbar o ecossistema. Ele aqui fala do Parque de Yellowstone, nos Estados Unidos, e conta-nos que até 1930 e pouco, mais ou menos, foram dizimados todos os lobos que existiam no parque, principalmente porque houve alguma pressão por parte dos pastores, dos criadores de gado, que queriam o gado a pastar na região e que, a determinada altura, apesar de não poderem provar que era o lobo que os estava a atacar, não é o gado, da mesma forma que acontece hoje em dia. Portanto, não é fácil provar isso. Aliás, é fácil, portanto, fazendo os ditos testes, principalmente genéticos. Portanto, antes de chegarmos aí, portanto, eles deram caça ao lobo e o lobo desapareceu. Isso influenciou o curso do rio, dos ribeiros. Porquê? Porque isso fez com que animais como os alces deixassem de ter um predador de topo, tivessem alimento onde quisessem e começassem a alimentar-se, inclusive, das plantas junto às margens dos rios e das pequenas árvores, o que fazia com que árvores, como por exemplo os chopos, entre outras, não crescessem, porque eram comidas logo assim que rebentavam, tanto que os seus rebentos saíam. Isso começou a afetar muita coisa, começou a fazer com que houvesse uma desertificação nas margens dos rios, e começou a fazer com que animais como os castores, por exemplo, fossem afetados, entre outros. E a população de alce, portanto, é o exemplo de Yellowstone que temos aqui, apesar de não ser em Portugal, cresceu, portanto, nem ser em Portugal nem na Europa. Portanto, foi o exemplo que o Peter trouxe, porque é um exemplo com 100 anos, portanto, para nós vermos algo assim um pouco mais antigo. Agora vamos até aos dias de hoje. Eu não sou, desde já, que fica aqui bem esclarecido, que não sou de todo contra quer a caça dos caçadores, nem contra os pastores e os criadores de gado, não. Até porque há uns 5, 6 anos atrás fiz um trabalho em Alfândega da Fé, na Serra de Bornas, que pretendia dar a conhecer tanto as histórias dos pastores como as histórias dos lobos e tentar haver ali uma forma de passar a mensagem ao ser humano, às comunidades locais, de como conviver com o lobo sem haver os ataques, tanto do lobo como predador contra
As ovelhas, as cabras, as vacas é um pouco mais difícil, mas os bezerros neste caso. Portanto, houve ali um trabalho realizado para isso. Portanto, eu não sou de todo contra essa situação, mas sou a favor de coisas como essas, desse tipo de trabalho, de incentivar as comunidades, e na comunidade incluo toda a gente, caçadores incluídos, pastores, criadores de gado, porque é importante a preservação das espécies, não só do lobo. Fui escolher o lobo, sei que é uma figura um pouco polémica, no entanto, é um dos animais que, pelos quais eu sinto o maior carinho e ligação, apesar de aqueles que vi foram sempre em cativeiro, como foi o caso da Cantábria. Portanto, são animais que foram resgatados, já alguns em mau estado, ou outros seriam crias não abandonadas, mas que a mãe, por exemplo, tivesse sido morta entretanto, quando foram encontradas e foram resgatadas. Animais esses que, na sua maior parte, não podem voltar para a natureza porque não sabem como, ou porque estão coxos e têm, ou porque têm menos uma perna. Houve uma situação dessas também. Portanto, isto para vos dizer que há uma possibilidade, sim, de haver essa convivência. Nós sabemos que cada vez mais, e estamos a notar de ano para ano, que o lobo ibérico está finalmente a voltar à Península Ibérica. Como é óbvio, isso traz consequências para todos. E estar aqui a dizer que quem tem razão são estes ou aqueles, digo-vos já que não sou a favor de lado nenhum, sou a favor do lobo. Porque do lobo e, neste caso, dos rebanhos. Ok? Pronto. O que eu digo é que não sou a favor da mentalidade dentro da sociedade de quem está ligado à parte dos mamíferos, dos estudos mamíferos, da sua proteção, dos biólogos, ou quem está ligado à parte ou que faz criação de gado, ou os próprios caçadores, porque muitas vezes não se esqueçam que quem faz criação de gado é caçador também. Portanto, não estou de todo do lado de nenhum de vocês, e se calhar estou do lado de todos, porque eu acho que falta equilíbrio, falta muito equilíbrio, porque as pessoas não se ouvem hoje em dia, e eu já disse isso noutro tema, noutro vídeo anteriormente, não existe partilha entre as pessoas de opinião. E o que faz com que, se não existe essa partilha, atenção, não é a partilha de chegar ali, partilhar e dizer que a minha opinião é que interessa e a tua não. Não, é as pessoas ouvirem-se realmente umas às outras e chegarem a um meio termo, a um consenso, porque nem, sim senhora, é verdade, nem os rebanhos têm culpa, nem o lobo tem culpa. Portanto, o lobo, se vai e quando vai à procura de comida para sobreviver, porque ele não vive do ar, como qualquer um de vocês, não é? Se ele vai à procura de comida, é porque realmente não tem, a dele desapareceu. E quando eu digo que a dele desapareceu, portanto, os animais de que ele se alimenta, como os corços, os veados, se não existem, porque visto que, à semelhança do lobo, também deveriam existir no mesmo local onde existe lobo, é porque são caçados. Mas são caçados em demasia. É necessário caçar. É, não digo que não. Controlo de população, até entendo. Mais uma vez digo que não ponham de lado nenhum de vocês, mas é importante isso, é importante saberem que há que haver equilíbrio. E se o lobo vê a sua hipótese de sobrevivência desequilibrada, eventualmente pode ir ter com o homem. E eu vou dizer eventualmente porque eu acredito que não sejam assim tantas as vezes que o lobo o faça. Se o faz, é porque realmente não tem outra hipótese. Ao contrário do cão, e agora vamos falar dos cães selvagens, ao contrário desses que já conhecem o homem porque foram criados pelo homem, o lobo tem medo do ser humano. Os cães não têm. Os cães têm uma mentalidade que nós achamos muito engraçado dizer, na maior parte das vezes, que nós somos os donos deles, porque eles realmente são fiéis quando vivem connosco, mas muitas vezes, em determinadas raças, se calhar é o contrário, são eles que são os donos das pessoas. Fala-se muito dos gatos nisso, mas há determinadas raças que dá para pensar.
E então aqueles que são abandonados, principalmente os de grande porte, que se juntam em matilhas, que se tornam selvagens e que atacam tudo e todos, inclusive os rebanhos, porque também se precisam de alimentar. Portanto, há muitas situações, não digo que sejam todas, mas há muitas situações que posteriormente vem-se a saber que não foi um lobo realmente que matou. Terá sido um cão, por exemplo. Pronto, portanto, os tais estudos genéticos que eu estava a referir há pouco, iria falar. Porém, quando sai a notícia, a primeira coisa que se diz foi o lobo ou a alcateia atacou o rebanho ou matou esta ou aquela ovelha ou cabra ou vaca, pronto. E depois quando, tanto quando é feito o instituto, quando o ICN mostra, não, olha, atenção, não, afinal não foi um lobo, foi um cão. A notícia sai da mesma forma, para as pessoas verem que afinal, olha, não foi o lobo, não sai. Não sai, não é mostrada, não é falada, porque a determinada altura já não interessa. E então isso dá força a que seja cada vez mais difícil haver esta conversa entre as próprias pessoas, porque aqui só as pessoas é que podem resolver o problema. Não pensem que é o lobo que vai resolver, ou o cão, ou os rebanhos, ou outro animal qualquer, ou a própria natureza. Já sabem que a natureza, quando resolve as coisas, é à bruta e nós não podemos fazer nada. Mas é importante essa partilha, e neste dia da Terra, dia da Mãe Natureza, eu não queria deixar de partilhar esta minha opinião convosco, a minha opinião e a opinião do Peter, em que, tal como ele, que é pastor, que é criador de gado, portanto não estamos a falar de alguém que é ambientalista apenas e que só vê a ideia da natureza e vamos salvar a natureza. Sim, vamos salvar a natureza. A natureza é aquilo que temos de mais importante, é aquilo que nos dá a vida, e aí vamos ao ar, à água, à terra, aos animais, a tudo. Mas equilíbrio, equilíbrio é preciso. Peço desculpa, mas entretanto isto desligou-se. Como eu estava a dizer, se pessoas como o Peter conseguem fazer esse equilíbrio, e há mais pessoas assim, com certeza, nomeadamente aqui em Portugal, em Espanha, um pouco por toda a Europa, por todo o mundo, acho que vocês aí desse lado também podem. Portanto, é muito fácil começarem a olhar para quem está do outro lado e, pelo menos, falarem sem acusações. Porque isso não resolve nada e isso não ajuda ao planeta. E estamos aqui, claro, para proteger aquilo que ainda temos, porque sabemos que estamos numa altura em que já se sabe, infelizmente, que nos próximos anos dezenas, se não centenas de espécies vão desaparecer, e nós já não vamos poder fazer nada contra isso. Portanto, isto já está a cavalgar de tal maneira que já não há nada a fazer, mas pelo menos que possamos impedir aquilo que estiver nas nossas mãos. Pronto, um bom dia da Terra. Não se esqueçam, daqui a bocadinho têm então o vosso vídeo das criaturas mágicas, e um bem-aja mais uma vez. Subscrevam o canal, ponham um gosto, ativem o sininho e deixem-se estar por aí, porque sábado à noite trago-vos uma surpresa, uma coisa completamente diferente no canal da Fábula e Tradições. Obrigada a todos e até à próxima. Ships on vigor of the waves are skimming barren summits to the verdant plains. Each horizon is a new